Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é aqui com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, resolvi estar mostrando, vocês viram aí a parte da estrada, certo? É local, sempre eu passo para vocês, gostaria de estar mostrando isso, certo? Eu sei que vocês curtem os vídeos à noite, que é muito mais aterrorizantes, obscuros, não é verdade? Aonde eu entro com um contato maior sobre as coisas que existem no local, certo? Mas eu estou mostrando as estradas, os locais, como que é a dificuldade está chegando, esperando o reconhecimento de todos vocês para que esse canal cresça e consiga muito mais inscritos. Beleza, pessoal? É o seguinte, para quem já assistiu os vídeos aqui, aqui o local é hiper mega pancada, tá? É a colônia. Já tiveram alguns vídeos gravados aqui, tá? Tô vindo aqui agora durante o dia para mostrar o local para vocês, vou tentar ser o mais rápido, porque o local é grande, certo? E eu vou estar mostrando para vocês aqui. Olha, vou ser bem sincero para vocês, mesmo durante o dia, esse local aqui de olhar, é que talvez vocês assistindo aí não vão ter a mesma impressão, mas eu espero passar isso para vocês, certo? Mas o local aqui mesmo durante o dia, até mesmo pelo sentimento que eu tenho e pelas coisas que eu já passei, é sinistro, é obscuro aqui o local, ok? Vou estar mostrando aqui para vocês e contando. Aqui há muito tempo, pessoal, tá? É, naquela parte ali, ó, certo? Vou estar me aproximando lá. Tá, o senhor acabou falecendo lá naquele local, certo? E aqui, acreditam, talvez por ser assombrado sobre algumas coisas aí, certo? Principalmente por uma dessas, ok? Eu vou estar mostrando para vocês tanto ali, quanto os lugares aqui. É, lugares lá embaixo, que são muitas casas, certo? Para quem já assistiu os vídeos aí, sabe do que eu tô falando. Para aquelas pessoas que não assistiram, assistam. Entra aqui na bolinha preta ali do canal, clica lá, vai aparecer todos os vídeos. Apareceu alguns? Não vai só na flechinha. Põe pro lado assim que aparece todos os vídeos. São 400 e poucos vídeos que o canal tem, pessoal. Então vamos lá, dá uma força, assiste os vídeos aí quem não assistiu, porque tem muito vídeo bacana, certo? E é isso. Vou estar mostrando aqui para vocês e tentando obter algo aqui mesmo durante o dia, tá? E fazendo aqui um retorno à noite. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Virando aqui, posicionando a câmera na mão, ok, pessoal? Dá uma olhada nisso, ó. Eu trouxe a lanterna aqui de testa, tá? Tá aqui dentro aqui do colete, certo? Mas dá uma olhada nisso, pessoal. Lembra a primeira vez que eu vim gravar aqui? Que eu tenho autorização de estar gravando aqui, viu, pessoal? Tá? Isso aqui ainda existia, tava de pé. Veio abaixo. Não sei se foi alguém que acabou derrubando ou se caiu sozinho por algo, certo? Vou estar me aproximando aqui para que vocês entendam aqui como que é a extensão do local e como é obscuro mesmo durante o dia. Vocês imaginam na madrugada aqui fazendo uma filmagem no lugar. Olha isso, ó. Essa aqui foi a casa onde um senhor acabou falecendo aí dentro, tá? Vou estar depois dando a volta aqui. Pessoal, quando eu fui pedir autorização aqui do lugar, certo? Eu tava conversando com um rapaz lá que me deu autorização, muito gente boa, agradecido demais a ele, certo? Vocês não têm noção dele contando aqui desse corredor aqui, ó. Que quando ele vem aqui durante o dia, ele também cuida aqui do lugar, certo? Então quando ele vem durante o dia aqui, ele já passou aqui, ele passa correndo. Ele falou, cara, eu passei correndo lá que eu não... eu não paro ali não. Isso durante o dia, hein? Imagina eu aqui, à noite, fazendo a filmagem, certo? É isso, vou estar dando continuidade aqui. Eu lembro de tudo que eu já passei, pessoal. Já usei gravador aqui, Spirit Box. Já usei o K2. Todos tiveram manifestações aí impressionantes. Eu vou estar passando agora aqui por esse corredor. Vou segurar aqui pra você. Vou segurar primeiro aqui assim, ó. Olha isso, esse aqui é o corredor que ele disse que ele passa correndo aqui com medo, tá? Opa! Bom, é isso. Vou estar passando aqui, segurando a câmera um pouco longe, certo? Tô praticamente aqui dentro do corredor, ok? Algumas coisas um pouco estranhas, como isso aqui, ó. Que eu não tenho noção do que era isso aqui dentro da casa, certo? Tô mostrando aqui pra vocês. Isso aqui era uma casa com certeza bem pequena. Bem pequena, correto? Isso já tem um bom tempo, certo, pessoal?
Tô passando todas essas coisas pra vocês, porque isso já tem um bom tempo, tá? Sem dúvida, pessoal, aquela lá, certo, é o local, pelo menos pelos meus sentimentos que eu já gravei aqui. Apesar que eu já tenho que conseguir obter vultos aqui e manifestações nesses outros lugares, ok? Vamos lá, vamos estar continuando aqui, mostrando pra vocês, porque aqui é hiper mega grande, não posso demorar muito. E é isso aí. Aproximar aqui, pessoal, isso aqui é um lagarto, ele fica hiper mega grande, conhecido como Tiu, tá? Ah, ele entrou na toca dele aqui, já era. Ali também é hiper mega pancada, pessoal. Ok? São muitas casas aqui, eu não recordo se são 7 ou 8 casas, certo? Você é louco. Olha isso. Essa aqui, desde a primeira filmagem, certo? Sobre todas as outras que eu já gravei, essa foi a única casa que eu ainda não entrei, tá? Eu espero estar entrando à noite, ok? Posso vacilar com o tempo de chuva aí, pessoal, que vocês sabem que a estrada é de terra e é complicada. Olha isso aqui, ó. Me impressionou bastante aqui, tá? É muito baixinho aqui, ó. É muito baixinho, a terra veio e sobrepôs aqui, entendeu? É muito baixo. Eu vou tentar aqui posicionar a câmera num lugar para que vocês entendam como isso aqui é baixo, porque se eu colocar só assim, ó, daqui, se eu fizer só isso, não vai dar uma impressão para vocês terem uma ideia, tá? Deixa eu ver se eu consigo posicionar em algum lugar aqui. Vai dar para ter uma noção. Olha isso, ó. A minha cabeça tá para cima do telhado ali, ó. Tá? Espero que tenha pego, certo? Espero que isso tenha pego. A minha cabeça fica para cima do telhado, pra vocês terem uma ideia. E olha isso, que sinistro. Cara, é obscuro, pessoal. Imagina a noite, tá? Essa casa eu não consegui entrar. O máximo que eu tô filmando aqui para vocês é isso aqui. Muitos buracos onde corre risco de cobra e animais assim, pessoal. A noite é terrível. Olha aqui, ó. Opa.
Cara, que barulho estranho. Bem aqui ao meu lado. Olha isso. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Quando tá aqui pro lado de fora, tudo bem. Mas quando entra, acaba ficando um pouco escuro. Eu vou estar colocando aqui a lanterna de testa, certo? Vou tirar aqui, deixar meu boné aqui agora. Só um segundinho pra estar colocando ela aqui. Isso. É. Muito calor, certo? Não vou deixar o boné aqui não, porque acontece algo e eu acabo esquecendo. Então é isso. Vou estar usando a lanterna para estar entrando aqui. Eu tenho que entrar abaixado para vocês terem uma ideia, certo? Peço licença aqui do local. Cara, olha isso. Dá pra sentir algo aqui no lugar, pessoal. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Cara, você é louco? Eu preciso estar retornando aqui à noite, pessoal. E eu vou estar entrando aqui sim, à noite, ok? Eu vou dar continuidade pra vocês verem. Embrulhou meu estômago agora. Cara, que sensação horrível. Parece que andou caindo no telhado aqui, pessoal. Tô com a lanterna acesa aqui, nem reparei porque durante o dia. Eu falo pra vocês, eu peço licença aqui do local. Eu falo pra vocês que mesmo durante o dia, pessoal, isso é obscuro. Olha isso. Cara. Opa. Olha isso, pessoal. Cara, ele me arrepia, olha aqui. Me arrepia. Durante o dia, para vocês verem como é forte a energia e que existe algo aqui. Ah, cara, olha isso. É impressionante o local. Você é louco. Cara, é de arrepiar as canelas, pessoal. E dá uma olhada nisso. Que eu fiz lá naquela casa. Tá lotado de morcego aqui, pessoal. A
A última filmagem que eu fiz naquela casa. Cara, não era morcego, quem reparou aí, tá? Onde eu sentei na frente da câmera lá que tinha aquelas duas velas. Porque lá era uma raposa voadora. É muito, muito maior que um morcego, tá? Se o morcego é isso, aquilo lá é um palmo e meio de tamanho, tá? Olha isso, são muitos morcegos voando aqui. Cara, são vários morcegos, certo? Eles odeiam o calor, ok? É impressionante. É impressionante aqui o local. E é isso, pessoal. Tá? Vocês, cara, o sentimento é forte, ok? Tá retornando agora, certo? E é isso. Vou tá finalizando aqui. Espero a noite ser pancada aqui, porque o local é hiper mega pancada, sem dúvida, pessoal. É isso aí. Até a noite. Até a próxima. Pessoal, sem dúvida. Olha isso. O vídeo promete a noite. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.
solidão.